Olá pessoal, sejam bem-vindos ao News Show. Assista agora ao resumo diário da sua novela preferida. Mas antes, deixe o seu like, se não é inscrito, inscreva-se no canal e ative as notificações. Capítulo 350, terça-feira, 17 de setembro. Luísa expõe sua situação financeira para Marcelo. Chega o dia do casamento de Débora e Afonso. A notícia da prisão de Falcão se espalha. Presos na mesma cela, Rato e Falcão brigam entre si. Marcelo oferece ajuda financeira para Luísa. Ao entrar na igreja, Débora surpreende a todos com uma atitude inesperada. As crianças do clubinho acreditam que a menina que viram na casa de Pendleton é uma fantasma e tentam se comunicar com ela. Luigi faz uma sessão de cinema com seus amigos para exibir sua produção amadora. Após o sucesso da primeira live, Mirella decide fazer mais transmissões mostrando sua rotina no sítio. Marcelo decide dar o próximo passo em sua relação com Luísa e a pede em casamento. Durante uma discussão, João acaba contando para Bento que Ruth não é sua verdadeira tia e o menino vai confrontar a tia.